um avião chegando? É um asteroide? É um meteoro? Não! Nada disso, rapaz! É eu! Esse aqui é o nosso Spectral Carquinos! Mas como eu havia dito a vocês, né, mano? Infelizmente, a gente tem que colocar uma cela para poder montar nele. E isso, infelizmente, desfaz aí o seu poder de camuflagem. Mas, quem sabe a gente não consegue depois fazer uma cela melhor, né? Mas, de qualquer jeito, a nossa armadura ainda é visível. Porém, há algumas skins que deixam a armadura um pouco mais transparente, né? Porém, eu acho meio feinho. Mas, em caso de estratégia, se precisar, a gente usa, é claro. Porém, há um lado bom nesse Carquinos, além da meia camuflagem. Ele tem quase 1 milhão de saúde, tem um dano de combate que eu não sei ainda, não testei. Mas, né, vamos ver, mano, ó. Uou, em um level, bicho, olha. Ó, 1 milhão de saúde, boa. Como ele é uma criatura casca grossa, ele tem uma defesa boa, tá? Então, não é qualquer criatura que dá um dano alto nele. E outra vantagem é que ele pode pular altão, rapaz. Olha o pulão. E outra vantagem é que ele pode segurar criaturas nas suas garras, tá? Então, né? Isso é um atributo muito bom também. Peço a todos que assistam esse vídeo até o final. E, mano, 90% de quem assiste os vídeos não é inscrito, cara. Então, digo a vocês aí, mano, se você gosta do canal, gosta dos conteúdos, se inscreve aí, velho. Dá uma força pra nós, beleza? Vamos bater 1 milhão de inscritos, rapaz. Mas agora eu tenho os bichos nas criopods que eu não posso deixar de soltar, né? E se você tá se perguntando por que a base tá assim, você tem que dar uma olhada no episódio anterior aí, mano. O negócio tá tenso. Muita guerra, muitas tretas. Real tá aprontando demais. Mas nós não vamos ficar de vacilo com ele, não. Mano, a gente conseguiu finalmente tomar uma águia, tá? Não é das mais fortes, mas de qualquer jeito, é uma águia. E a gente tava precisando de uma águia, né? Então vai lá, águiazinha. Pegou o torpor, né, mano? Não, pegou não, Mahavira. Pensei que ia pegar a criodoença, Mahavira. É, temos aqui também um casal de alossauros, né? Mas eu não vou colocar eles pra fora agora, porque é certeza que eles vão pegar a doença da criopod. Então, vamos aguardar só um pouquinho. Vou aproveitar, vou fazer uma cela pra essa águia braba aqui. Ó, 180 mil de HP, 200 mil... É, 200, vai ficar com HP bom, mano. Eu vou evitar upar dano dela, né? Ela não deve dar muito dano, não. Vamos deixar ela mais aí pra atividades aéreas que a gente precisar realizar. Mano, se a gente tivesse um grifo que se camufla igual o Dragon, Rock Drake, né? Seria bom demais, mano. Ia nos ajudar de uma forma excepcional. Mas como não temos, não tem problema. Porém, temos que fechar essa base. Por mais que esses portões não protejam tanto, pior que eles é ficar sem eles. Então, vamos partir para a organização. É, fio. Com uma rapper dessa, quem precisa de lâmpadas, hein? É, vamos lá, demolir. O portãozinho já foi, né? Mas entra um mais quente que ele aqui agora. Isso aí. Boa. Agora a gente não destrói essas muretas de pedra, a gente só reforça ela com as paradinhas de metal e já era. Acabou, esse aqui não tem mais metal. Vambora, vamos ver se tem mais algum portão de madeira pra gente ir colocando esses de ferro. Na verdade até tem, né, mano? Deu uma reforçada do lado de lá também. Agora deixa eu só usar os últimos recursos que restam aqui pra ficar logo bem feito o negócio. Já reconstruí o que deveria. Deixa eu ver esse aqui como é que tá. Ah, esse aqui não tem necessidade não, mano. Esse aqui tá dando de cara pra rua, esse aqui também não. Ó, vacilei, deixei a base aberta, mano. Isso é vacilo, velho. Se bem que lá tava aberto também, né? Então não faz tanta diferença assim, não. Eu não deixo o ovo de vacilo como o real deixa, então tá suave, mas é bom fechar. Quanto mais proteção, melhor. Talvez nessa aqui seja necessário. Não, não é. Tem essa aqui, que eu não reforcei ainda. Vamos reforçar esse portão aqui. Isso. Talvez tá quebrando com facilidade assim por não ser de metal, né, filho? Aê, garoto. Portãozão de metal. Ainda tenho dois. Vou colocar um aqui.
aqui como é que tá rolando o movimento, tá tranquilo. Vamos lá, deixa eu fechar esse aqui. Esse. Isso, mais um portão de metal. Ué, dá pra botar um dentro do outro, não sabia, velho. Que massa! Proteção dupla, ó. Caraca, filho. Se eu soubesse, eu não tinha demolido os outros, não, mano. Nossa, que vacilo, mas agora acabou. Acabou os portões, tem mais não. Depois a gente fabrica mais. É, deixa eu colocar meu rifle. Minha Pump Action. Deixa eu ver se tá faltando alguma coisa aqui. Esteroides, esse negócio tá tudo aqui. Tudo certo, tudo nos conformes. Ovo da Demonic Rapper. Vou pegar aqui de volta, joguei aqui. Olha, ela tá lá em cima, mano. Tá lá em cima, ó. Iluminando tudo, velho. O bicho ilumina tudo. Quem precisa de lâmpada mais, ó? Tá de noite, viu? O céu tá estralando de escuro. Mas com um bicho desse... Mano, vocês querem que eu saia pra upar a nossa Argentavis? Deixa aí nos comentários. Eu não upei ela ainda não, mano. Tá lá, ó. Só fiz a cela dela. Se vocês quiserem que eu dê um up nela, deixa aí pra mim. Mano, nosso grifo tá level máximo. Eu acho que seria melhor a gente evoluir algumas criaturas, né, velho? Em vez de ficar saindo com as mesmas. Deixa eu ver uma criatura forte. Ó, nosso espinho, mano. Na verdade, eu upei ele. Não upei? Acho que eu upei. Eu upei sim. Upei, mas ainda tá pegando levels. É, deixa eu ver aqui. XP. Não tem ainda, né? Então deixa eu dar uma Larga Experience Pot com ele aqui. Não, não. Cadê, mano? Deixa eu escrever XP aqui que é mais fácil. What? É, né? Eu não sei onde foi parar minhas poções de experiência, mas acho que eu guardei em algum lugar. Deve ter guardado em alguma criatura, não lembro. Mas tá por aí. Perder a gente não perdeu, não. Pode ficar tranquilo. É, dano de combate? Dano de combate, mano. É o que ele mais tá precisando, né? Ah, eu lembro que a gente soltava uns Kamehameha com ele. Nosso Dodozinho tá evoluído? Deixa eu ver. Ó, tem um level pra aplicar, mano. Ele já tem 6 milhões de saúde, né? Então, dano de combate. Isso aqui é o quê? Dame pote. Opa. Tiny Experience Pot não deu pra nada. Caraca, o bicho tá comendo XP igual água, velho. Aí fica difícil arrumar pot com esses bichos tudo. Mas deu bom, deu tudo certo. Resolvi sair com a nossa Argentavis. Vamos dar uma upada nesse bicho. Até porque a gente queria mesmo ter um aí, né? Não é por isso que vamos vacilar, não, ó. Tilacoleo. Ih, mano, 2k de dano. Aí fica feio nessa situação, hein? O bicho não dá dano na gente, não? Oxi! Olha! A gente tava não leva dano, não. Aí deu bom demais, mano. Aí deu bom. Vamos pegar uns levels aqui. Ué! Deixa eu ver de outra criatura, né, mano? Porque vai ver aquele ali tá bugado. Ah! Oxi, não levasse dano de Carnotauro, eu ia falar que é top. Mano, eu tô carregando o Carnotauro pelo pé. Que massa, velho. Caraca, meu. Eu carrego o Carnotauro nos ombros, mano. Tô carregando no ombro o Carnotauro aqui, ó. Caraca, filho. E aqui a gente quebra ele no meio, mano. A gente carrega ele pra frente, ó. Derruba ele no meio, rapaz. No meio. Ihi. Bora, cara. Bora. Tá pensando o quê? Caraca, mano. A gente tava forte, hein. Aguenta esse tanto de peso, aí eu dou valor, mano. 32 levels. Vamos lá, saúde, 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 saúde. Oh, 400k de saúde, tá ótimo. Um pezinho só, porque a Argentavis é pra isso, né? A estamina é excelente. É, velocidade de movimento, mano. Rapaz, mas o dano tá muito fraquinho, velho. Deixa eu ver quanto de dano evoluiu nesses poucos levels que eu apliquei. Se tiver tido. Eu acho que é assim que fala. Se tiver tido uma evolução legal, eu evoluo mais um pouco o dano. Se não, não evoluo. Eternal Alpha Rex. Fraco, mano, desse jeito. Vambora. Mano, olha o tamanho do Rex. Eu tô carregando um Rex desse tamanho nas minhas costas, velho. Caraca, fio.
Mano, que águia forte, velho. Que águia poderosa. Caraca, mano. Forte demais, velho. Mais que seu dano de combate não é lá dos melhores, mas pelo fato da gente pegar o bicho assim. Olha, mano, um ovo. Alpha Fire Wyvern Egg, level 123. É, mano, sei lá, né? Vamos pegar aqui, vai que serve, né? Vai que serve. Ué, monta e avua. Não pega não, rapaz. Não pega não. Pensando o quê? Quer bagunça, moço? Mal que a Gentavis não tem mais nenhuma habilidade em especial. Não essa. Pelo menos essa não tem, mano. Isso que é a desvantagem, né? Mas vamos upar uns levels com esse bicho aqui. Olha, mano. Cadê? Mega Carquinhos. Ah, mano. Pensei que era mais forte. 57k de saúde aí dá não. Vamos lá. Vamos continuar o farm, mas deixa eu distribuir, né, mano? Ó, tô com 30 levels aqui pra aplicar. Vamos melhorar essa velocidade de movimento. Tô nem vendo, mano. A Gentavis a gente pegou pra voar, né? Vai que uma hora a gente precisa dar uma fuga. Então, velocidade de movimento. Dano nunca prestou mesmo. Então, saúde. Vamos deixar pra um bicho de fuga, mano. Farm pra lutar, etc. Não é muito com a Gentavis, não. Melhoramos aqui. Tem poção de XP. Aliás, não vamos desperdiçar poções de XP com esse bicho, né? Pelo menos dá pra pegar um level assim mesmo, na raça. Cadê o Carquino? O problema é o Carquino me tirar de cima, velho. Mano, quer saber? Cadê minha bala normal? É, aqui, ó. Vou usar minhas munições normais. Vamos ver como é que é a artilharia dessa águia. E o bom é que ela dá um dano alto, né? Ó, deixa eu ver. Oh, oh, oh. Não sei se o dano, não sei se a experiência vai pra Gentavis, mas... Vamos lá, riflezinho, atira. Hein? O que foi isso? Sei que tinha alguma coisa aqui. Eita, eita, eita. Ele vai me tirar de cima da Gentavis, mano. Melhor ficar aqui embaixo, senão ele me tira. Ele me tira mesmo. Lá, bichinho. Nossa, mano. Que mira ruim, hein? Ó, elemento ali, hein? Agora vai. Mano, o bicho recupera a vida muito rápido, velho. Ah, pera aí, recupera, né? Beleza. Eu não costumo usar minha Up Action mesmo. Toma. É muito fraquinha, mano. Toma aqui, ó. Caraca, fio! Sério? Toma! Aê, garoto! Vambora, vamos pegar aqui elemento. Aê! Pode elemento, na verdade. Mano, olha a minha velocidade como é que ficou. Opa, tem mais. Lá, pega, pega. Ué, já tá batido. Marravirra! Marravirra, rapaz! Vambora! Corredor de lava. Olha, mano, espinho! Ué, são espinhos comuns e estão na lava, como assim? Ah, daqui tá se queimando, ó. Perdendo saúde. Vai, espinho, fica na lava. Águia zica. Bora. Farmar nas águias mesmo. Vambora, filho. Opa. Juvenil Celestial Argentavis. Mano, que achado. Opa, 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 opa. Eita, mano. Tem que trocar munição, troca munição. Cadê, cadê? Origem Infused. Maravilha, mano, maravilha. Cadê, cadê, cadê? Cadê a águia, velho? Cadê a águia, mano? Meu Deus do céu, a águia não pode cair lá embaixo, não. Primeiro aqueles bichos, não. Eu errei o tiro. Vamos pousar aqui, é melhor. Vem cá, bichinho, vem cá, bichinho, vem. Ei, vamos domar esse bicho. Ih, rapaz, não pega torpor, não. Por que que não pega torpor? Deu ruim, velho. Mano!
torpor! Deu ruim demais! Poxa, só pega torpor com dano? Ê, lasqueira! Olha! Olha que paia, velho! Tem que bater no bicho! Será que com a bazucona pega mais torpor? Tem 3 milhões de saúde, né? Então não vai morrer facilmente, não. Lá. Não, mano. Tem que ser batendo, velho. Deixa eu ver com minha lança. Nem a lança dá torpor. Com a espada. Também não. Tem que ser dano bruto mesmo. Aí, ó. Com dano ele pega torpor. Então tem que arrumar um bicho que dá um dano mais alto, velho. Quer saber? Vou pegar o Carquinhos e vou tentar levar esse bicho pra base. Vou marcar a localização no mapa e volto pra cá. Eu trouxe o Carquinhos, mas não tem jeito, velho. Não pega de jeito nenhum. Ó, é uma criatura muito forte, mano. Mas em compensação, ó, quando a gente bate nela, ó, o torpor sobe, só que ela tem 6 milhões. Então pra dar um torpor rápido nesse bicho, teria que ser o nosso Rex, velho. Só que é meio paia, mano. E esse bicho tá quase perto da base do real, velho. Ele não pode domar esse bicho de jeito nenhum. Vamos fazer o corre, mano. Vamos ter que dar um jeito de levar esse bicho pra base. Vamos ver se a gente acha um caprosucos bem fraquinho, só pra ver se ele aguenta carregar essa águia. Vambora, vamos tentar. Deixa eu botar esse bicho na kill pod, né? Pra gente levar embora daqui. Velho, eu espero que essa ideia funcione, na moral, cara. Vamos lá, águiazinha. Vamos tentar, vamos ver no que vai dar esse treco. Segura aí, rapá. Segura aí, que o bicho tá andando ali. Mas esse negócio vai ter que funcionar. Olha só o que eu fiz, pessoal. Eita, nós, bicho, tá dando entrada, não. Vamos ver se a gente acha algum lugar pra gente manobrar essa Scania pra dar pra águia cair aqui dentro, velho. Ó, abriu o baú todinho do nosso quets. Aí, garoto, aqui tá perfeito. Perfeito. Vamos ter que forçar esse bicho vai entrar na nossa base imóvel, velho. Vamos ver esse escadinho aqui. Cadê, mano? Deixa eu ver, ó, é pro lado de cá, é? Aê! Consegui montar, o bicho ficou meio enrascado ali. Eita, nós, cadê o bicho? Cadê a águiazinha? Cadê a águiazinha? Ali ela, ó. Ali está ela. Eita, pra botar esse bicho pra cá vai ser um rolê. Mas a gente consegue, mano. Só colocar o Quetzal no passivo, né? Passivo, Quetzal. Tá passivo já, beleza. Vambora. Lá. Só vou chutar ele até lá. Bora. Chutar. Chuta esse bicho. Chuta que é macumba. Vamos. Vamos. Vambora. Vai pra lá. Vai. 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 Isso. Boa. Depois que... Mas que ela cair lá dentro, é só travar, mano. É só fechar tudo. Tô nem aí. Vamos nessa. Torcer pra dar certo. Agora o problema é esse aqui. Será que esse bicho vai conseguir subir aqui, mano? Dano não é problema, né? Tem muito HP. Vamos lá. Vamos levar esse bicho pra nossa base, velho. Lá a gente tenta domar. Porque mesmo que a gente dê dano alto e dê muito torpor, mano, acontece que o bicho vai ficar com a saúde baixa. E aí... Não é qualquer hora que eu vou poder, entendeu? Vou ter que fazer dardos que recupere a saúde dela. Porque quando eu estiver dando muito dano, a saúde dela vai baixar bem mais. Porque vocês podem ver, ó. Por mais que eu dou dano, desce uma quantidade razoável de torpor, né? Mas o bicho não vai, velho. O bicho não vai pra perto do... Do Quetzal, mano. Véi. Dá pra manejar o Quetzal aqui. Não, tá perto, tá perto. Nem vamos mexer. Vamos lá, pousa. Vai lá. Quase, mano. Quase, tá quase. Vai lá pra dentro. Isso. Tamo conseguindo, velho. Vai dar certo. Vai dar certo.
Vai! Vai! Entra pra lá, mano! Ah, mano, qual é? Vai lá! Não, não, não cai não, não cai não, não cai não! Vai lá! Não! Não cai não! Não cai não! Não cai, não cai! Não cai! Vai entrar na base móvel, rapaz! Vai entrar na base, rapaz! Vai entrar na base! Vai entrar na base, bora! Agora, agora! Bora! Mano, meu Deus, mano! Meu pai do céu! Vi que esse bicho também fica aí na boleadeira, mano! Vamos lá, vamos lá! Eita, agora deu ruim! Agora já era, velho! Olha! Bicho difícil, velho! Entra! Entra, tu entra, tu entra. Agora tu entra. Ah, mano, na moral, velho, o bicho não entra não, mano. Tá tão perto, velho, tá tão perto. Vai, vai, vai. Vai. Pra lá, pra lá. Passa pelos lados, passa por cima. Mas não entra de jeito nenhum. Já tentei inúmeras vezes, de várias as formas, domesticar essa águia. Na verdade, eu tentei levá-la pra minha base, né, mano? Mas pelo que eu tô vendo, não vai dar certo. Então, vamos nessa, né? Vamos ver aqui. Ah, mano. O ataque do Giga não dá torpor. É sério mesmo? Nossa, mano. Aí fica difícil a nossa vida, hein? Meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Aí fica complicado. Ó, a águia. A águia dá torpor. Já o Giga não dá. Vai ser mais um rolê. Vamos, Gigão, pra criar o pod. Vambora. Mais uma vez. Mais uma tentativa. Vamos ver se vai dar certo com o Rapper. Nossa, mano, tanta saúde. E nada de torpor. É brincadeira, hein? Eu fiz esses dardos aqui, ó, que servem pra recuperar saúde. Mas tô vendo que não recupera a saúde desse bicho. É, filho. Aí deu ruim nossa vida agora, hein? Ou talvez tá recuperando, né? Mas deve recuperar bem pouquinho. Então vou dar uns tirinhos aqui. Vai pra lá, fiote. Mano, esse aqui é o bicho, um dos bichos mais impossíveis de domar. Tá quase no nível do golem, velho. Ah, tá subindo a vida sim, tá subindo. Ótimo, vamos ter que recuperar a vida desse bicho agora. Porque senão, né, a gente vai acabar finalizando o bicho aqui. E não vai domar. Sendo que é tameable. Aí, ó. Não, é o torpor que tá mexendo, não tô entendendo. Deixa eu ver, tá no tracinho ali a saúde. Ah, eu acho que tá indo. Dá a impressão que a saúde sobe depois. Volta, mano. Vamos ver se vai passar do tracinho ali e vai pra cima do zero, né? Isso aí, tô te curando, águiazinha. Fique na buenas. Vambora. Não é sedativo, não. Sedativo não presta pra tu, mano. No zóio. Eu ainda tenho uma outra tentativa, ó. A nossa munição de torpor não dá nada, porém, como ela é um bicho que se receber dano de algumas criaturas, ela ganha torpor, vamos ver o que que acontece se a gente atirar com uma bala de rifle normal. Vamos ver? Nossa, mano, nada? Nossa, velho, aí dificulta a nossa vida, cara. É, fio. Esse bicho não é domável, não. Na boa. Possível domar essa águia, cara? Possível. O bicho não pega torpor de jeito nenhum. De forma alguma. Fiz algumas munições diferentes das que eu uso. Vamos testar, né, mano? Não vamos confiar só em um tipo de bala sedativa, por mais que seja mais potente. Vai saber se não funciona com uma balinha mais fraca. Aí, ó, eu fiquei atacando com a águia, ó.
pega um torpor, mas, mano, olha isso, cara. É muito pouco, velho, ó. Aí, beleza, subiu 1.000, né? Aí, sobe 2.000, né? Vai subindo aos poucos. Só que aí, mano, daqui que a gente chega em 6 milhões, a gente tá frito. Vamos testar essa munição aqui. Que eu fiz, só fiz poucas mesmo pra... Opa! Tá funcionando, ó. Tá dando certo. Maravilha. Eu fiz dois tipos diferentes. Mas, mano, é muito pouco também, velho. Deixa eu ver a outra, se serve. Essa aqui. Pelo menos o rifle voltou a funcionar nesses bichos. Mas ainda é pouco torpor. Será que isso aqui dá alguma coisa? Uou, essa aqui parece dar mais rápido, ó. Maravilha, vem águiazinha. A gente vai domar essa outra águia hoje, rapaz. Vambora. Encontrei a fórmula mágica. Vai demorar de qualquer jeito, mas... melhor que nada. Pelo menos agora tá bem mais rápido do que ir no dano. Ó. E não tá dando tanto dano assim, né? Vai dar pra domar antes de finalizar o bicho. Isso é bom. Isso é muito bom. Porém, a gente vai ter que fazer um cercado, velho. A gente vai ter que fazer um treco pra manter... esse bicho preso, porque aí a gente fica só parado atirando em vez de ficar, né, andando pra cima e pra baixo. O torpor desse bicho vai chegar a 100 mil ainda. Só que eu acho que é um ser que vale a pena ter na base. Por isso que eu tô dando esse trabalho todo pra domar. Vai saber quando a gente vai encontrar essa... encontrar uma dessa de novo, né? Então, bala! Bala no bicho! Vambora! Magazinha! Ah, agora tá no papo, fio. Boa. Já coloquei ela aqui dentro. O torpor dela continua subindo, ó. Não tá precisando nem atirar mais, mano. Mas, né? Vamos entrar aqui agora. E vamos facilitar o negócio pra gente, ó. O único jeito foi prender esse bicho numa estrutura, velho. Gastar um pouquinho de metal, ó. O torpor parou de subir. Bora, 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 bora. Vambora, bichinho. Que agora o negócio vai ficar... feito teu lado, rapaz. Bora. Isso aí. Vamos subir esse torpor. Vamos lá, né? Recuperar uma parte do metal gasto aqui agora. E demolir. Agora é só demolir. Outro bicho tá pegando torpor. Vambora. Fechei mais essa parte ali, ó. Agora o bicho tá isolado. Olha lá, ó. Abro. Bala, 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 bala. E fecha. Já era, filho. Tem mais algumas munições aqui, né, do outro tipo. E provavelmente teremos de fazer mais. Mas, agora o bicho tá no papo, mano. Agora, fecha. Olha, o bicho querendo dar linha. Não vai fugir, não. Não foge, não. Oxi, quero ver tu fugir agora, bicho. Agora é só ficar na mira, ó. Tei! Eita, nós aí fica ruim pra nós. Errando as poucas balas que tem. Aí dificulta a nossa vida, hein? Na verdade, é a estrutura que não ajudou. Vamos usar as outras que a gente tem aqui agora, né? Bora, fio. Torpozinho, bora. Vamos lá, fio. Tá chegando. Torpor subindo. Eita, que eu já passei perrengue aqui, hein? Meu Deus do céu. Fiz essa parte menor pra ajudar no negócio. Porque, ó. Tá quase, mano. Caiu. Nossa, pensei que não acabava mais, velho. Agora, né? Se eu dar um instantame... e ver onde isso vai chegar. Mano, quebrei dois rifles, velho. Aí fica difícil demais. É, filho, foi chão, hein? Deixa eu tomar esse bicho aqui. Dar um esteroidezão pra esse bicho crescer. Aqui, ó, já tá aqui. E vamos ver o que, é que vai dar esse treco. Lá. Boa! Nossa, mano. Deu quase o mesmo nível de trabalho que domar o golem pra pegar esse bicho. Será que eu tô com algum voador aqui? É... Rapper...
Alossauro, Alossauro, mano. Ah, tem outro Criopod aqui. Caraca, velho. Pensei que ia ficar sem Criopod pra carregar esse bicho. Aí ia ser paia demais, hein? Vamos pra Criopod, bichinho. Pelo menos tem 5 milhões de saúde, né? De certa forma, valeu a pena. Beleza, vamos deixar essa estruturazinha aí, né? É bom que o real conhece ela. Nossa, mano. Vamos voltar pra nossa base agora. Porque conseguimos domesticar esse bicho poderoso. A gente já tá conseguindo aí dominar, domesticar, criar e cuidar de criaturas poderosíssimas. E pra não ficar barato, na última vez aí, domesticamos um bicho que teve praticamente a dificuldade que tivemos aí em domesticar aquele Fablet Golem de pedra, rapaz. Pensa no bicho difícil, velho. Tive que até mexer na base do nosso Quetzal, mano. Ranquei torreta, ranquei um monte de coisa pra ver se eu fazia o bicho cair ali dentro, ó. Mas nada deu certo, o bicho não entrou de jeito nenhum. Depois eu vou até que reparar nossa base voadora, né, mano? Colocar as torretas de novo, tirar essas rampas. Mas a gente faz com calma isso aí, já que a gente não vai usar a base por agora, certo? Porém, há criaturas na minha Criopod que, de certa forma, a gente não tirou ainda, desde que a gente domou. A gente vai fazer isso agora, que é o quê? Infernal Alluceros. Bora, fio. É, fio, a gente achou esse casalzinho dando um sopa num lugar aí. E a gente pegou pra nós, rapaz, ó. Fortinho casal, hein? Que é isso? Tem outro, calma aí. Aqui, ó. Esse aqui é o macho, o Alossauro agora, ó. Agora sim, fio, casalzão, ó. Olha, olha, 4 milhões, 4 milhões, né, quase 5, na verdade, tem levels? Oh, tem levels, hein? A gente vai ter que pegar um e upar mais saúde, o outro mais dano, não sei. Mas a gente vai ter que testar esses bichos, ver a velocidade deles, ver como é que tá funcionando tudo por aqui, pra depois a gente pensar no que fazer. Tem um Alpha Fire Wyvern Egg aqui que a gente pegou, né, mano, só que esse aqui é fraquinho, fraquinho. Daqui a pouco a gente choca esse negócio. Isso aqui só foram algumas armas que quebraram quando a gente tava tentando domar aquele bicho. Esse bicho aqui, ó. Bicho deu trabalho. Não vou tirar mais ninguém da Criopod porque eu acho que vai dar aquele Crio doença, né, mano? Então vamos aguardar um pouco. Vamos fazer uma cela pra esses bichos aqui, ó. Pra gente dar uma saída com eles e testar todo o seu poder de luta. Simbora. Vamos trabalhar. Tranquilo demais, tranquilo demais. Eu só precisei de um coração de dinossauro com fibra e metal. Não foi difícil. Fora que eu já tinha uma cela, tá? Aqui, ó. Essa aqui foi a que eu fabriquei. E essa aqui eu já tinha. Eu tinha pego em algum lugar, mano. Foi loot de alguma criatura. Quando eu abati ela, eu acabei pegando uma cela de Alossauro. Ela já tava aqui no meu inventário há um tempão dando sopa. Então, né? Já colocamos cela em um halo. E agora vamos colocar a cela do outro halo. Vambora, fio. Deixa eu ver como é que tá aqui a distância de acompanhamento, né? Lalinho. Vou chamar aqui. Beleza. A gente vai testar esses poderes agora. Lá vem, Alinho. Bora. Deixa eu aumentar um pouco a distância de acompanhamento. Está muito em cima, muito colado. É, comportamento, distância de acompanhamento, alto, beleza. Vamos dar no pé. Chegamos no deserto à noite só pra dar uma caçada, mano. Ó, o dano. Olha só, o de lá, enquanto o de lá dá 23k, esse aqui tá dando 8k, mano. Então, eu não sei se é a mordida. Não, ele só tem um tipo de ataque mesmo, que é a mordida, mano. Então, já vimos aí uma diferença, né? Deixa eu ver qual é que tá dando mais, qual é que tá dando menos dano. Vou calcular, né? Esse aqui é o Alo macho. O macho tem mais saúde e tá dando menos dano. Daqui tá dando mais dano e tem menos saúde. Então, deixa eu fazer logo um atributo aqui. Vou colocar esse aqui pra 5 milhões, 6 milhões, 6 milhões de saúde e agora dano de combate, porque vai precisar, mano. Velocidade não ganha tanto, acho que não vale a pena a gente mexer, não.
Vamos lá, tudo dano de combate. Beleza. Vamos ver quanto de dano esse aqui vai causar agora. Vem. Bora, fio. Vem, não, é? Oxi. Ah, tá. Tem que botar o comportamento pra alto também, mano. Porque, né, o bicho vai ficar... Ui. Dá agonia quando eles ficam assim. É... Comportamento, distância de acompanhamento alto. Beleza. Vamos lá. Oh, ho, ho, ho. 138k. Ah, aí sim, fio. Claro que depende da criatura, né? Porque algumas têm defesa e etc, etc e tal. Vem cá, me ajuda aqui, vem cá. Lá, off. Se bem que, né? 3 hits. Ataca aí. Mostra esse seu dano. Cadê o dano? Ih, rapaz, tá dando 3k na lá, off, só. Aí dificulta, hein? Isso aí, beleza? Esse aqui já tá dando na casa do 100k, né? Agora vamos pra esse daqui. Bora. Esse aqui é o que tá dando menos dano de combate. Então, vamos lá, né? Esse aqui vai ficar com 5 milhões. Cara, não vale a pena investir tudo em vida, sabe? Tendo alguns milhões de saúde, eu acho que já tá ótimo. Então, vamos mandar dano de combate mesmo. Pra garantir que a gente tenha um casal de alossauro bem pancada, né? Então, vamos fazer o negócio funcionar direito por aqui. Vamos farmar, porque eu quero reproduzir esse casal. Esta é a verdade. Essa, isso. Dano de combate, filho. Não quero filhote nascendo fraquinho, não. Beleza. Será que tem alguma porção de experience? Nada. Aqui, pelo menos, não. Devo ter guardado em casa. Vem, Alu, vambora. Vamos evoluir. Opa, olha o tanto de bicho na água ali. Aí deu bom demais. Ó, 15k, mano. De 8 foi pra 15. Agora que a gente pega uns levels. Pode mandar bronca aí, Alu. Tendo agressivo pra farmar. Tendo agressivo pra... Fazer um negócio funcionar mesmo. Oh, oh. Olha o tanto de bicho, velho. Eita. Bicho nada rápido, hein. Ó, o treco explodindo, velho. Eita, mano. Fraquinho, pensei que era mais forte. Ajuda aqui, fio. Ó o bicho brigando lá, ó. Ajuda nós, ajuda nós. Vambora. Já foi? Foi. Ó o tanto de body, velho. Caraca, fio. Oxi. Da nós, Alu, bora. Isso aí, garoto. Boa. Deixa eu ver aqui. Dano de combate. Só que eu tô vendo que nessa criatura aqui não tá valendo tanto a pena investir o dano de combate, não, mano. Deixa eu ver quanto tá dando agora. Ó, outro todo bomba, ó. Ah, bicho lazarento. Beleza. Todo bomba tem 80 de saúde, né? Certo. Cadê a bala? A bala aniquiladora. Vai explodir pra lá, Dudu. Pode ir sozinho aí. Já foi, velho. Já era. Eita, nós deu fome. Deu fome, deu fome, deu fome no meu boneco. Vamos lá, cadê, cadê, cadê? Aqui. Você. Deixa eu comer, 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 para poder crescer. Com fome. Pronto, tô me alimentando aqui. Tranquilo demais. Vamos ver como é que tá sendo o dano de combate. É, mano, o bicho não sobe o dano não, tá amarrado. Vamos upar só saúde, velho. Isso aqui não tá valendo a pena upar dano não.
Mas o negócio tá... tá fraco demais. Esse aqui vai ser só saúde agora, ó. A gente tá dando muito pouco, velho. E a gente upou, tava 8k, a gente upou tanto level. Foi pra isso, mano. Já o daqui, ó. A gente upou alguns levels também, porém o dano já tá absurdo. Aí, ó, 138k, velho. Dependendo da criatura, né? Ó. Então esse aqui sim vale a pena, né? Aí, ó, 6 milhões de saúde. Dano de combate. Isso aqui é a fêmea. A fêmea tá... tá mais forte que o alo macho, mano. Olha, 150k. Vamos torcer para os filhotes nascerem com os atributos da mãe. Principalmente em dano, velho. Principalmente em dano de combate. Vamos upar até onde der. Já estamos em casa, vamos agora começar o processo de reprodução dessas criaturas. Vamos embora, hein? Bora que a nossa roça, nossa fazenda aqui dos alossauros vai gerar, filho. Fazenda dos bichos. Vamos. Vem pra cá, vem. Venha. Pode vir. Isso aí, vem. Mano, essa rapper parece uma lareira. Olha o tanto de luz. Aí, Gabi, vambora. Vou colocar aqui lado a lado. Beleza. A levels. Deixa eu ver isso aqui. Levels. Dano de combate. Tudo aqui. Não tem levels, então... ó, tem poção de XP, né? Então vai saúde. 10 milhões de saúde. Mais uma poção. Saúde. Médium, vou botar lá no outro halo. Ok. Tudo nos conformes. Aê! Dano de combate. E mais dano de combate. Boa. Comportamento, ativar casalamento. Comportamento, ativar casalamento. E... vai dar certo? Ou será que não vai? Aê, ó, acasalando. 8%, 9%, 11%. É, garoto. Vambora. Vamos colocar uns ovos aí para reproduzir essa espécie e, é claro, aumentarmos o nosso exército, rapaz. Vambora. Vamos aguardar esses fiotes nascer. Vamos lá. Eu acho que pelo tempo já deve ter dado alguma coisa, hein? Eita, mano. Demorou. Olha só! Gestação! Ué, vai botar ovo não, bicho, vai parir mesmo. Que massa, Grifinho! Vamos aguardar, né? E o bicho tá em agressivo, mano. É até bom tirar. Mano, que massa, velho! Olha! É, beleza! Opa! Olha só! Quero ver, hein? 3 segundos. 2, 1. Olha! Que massa, mano! Não bota ovo, não! Pare! Que massa, velho! Olha, mano! Caraca, velho! Que doideira, mano! Que massa, velho! Olha só! Nasceu o filhote alossauro, só que nasceu bem diferente, mano. Muito diferente.
E eu tava aqui, mano. Ninguém pulou cerca, não. Que massa, velho. Olha só. Deixa eu ver os atributos. É, mano. Quase 5 milhões de saúde. Ah, beleza. Esteroides. Eu tenho aqui. Aqui, ó. Eternal Dino Esteroides, beleza? Vamos fazer esse Alossauro ficar adulto agora, mano. Vocês estão ligados, né? Vamos lá. Vou tirar a cela aqui, né? Vou usar essa cela do bichinho cá pra gente ver. E... Cadê? Vamos jogar logo a cela no inventário. Cela de Alossauros. Agora o esteroide que o bicho vai crescer. Ó. Dum! Isso aqui a gente pegou do inventário do Real, mano. Eu acho que foi do Real. Acho que foi. Beleza! Olha só, o filhote mal nasceu e já tá adulto, mano. E é bem diferente dos pais, ó. Muito diferente. É um estranho. Infernal Alossauros, olha só. O bicho já tá aqui com... 3... É, mano. Quase 6 milhões de saúde. Bom, a saúde é boa. Agora tem que ver se o dano de combate realmente é bom, né? Logo mais, a gente vai testar esse bicho em batalha. Tomara que dê bom, mano. Porque olha só... Já temos um trio Alossauro parada dura, hein? Rapaz, esses bichos aqui vão dominar o negócio, mano. Ah, se vão. Fiz logo uma cela pra esse outro Rock Drake aqui, pra vocês não confundirem pensando que é o de lá, né? Bicho tudo parecido, tudo igual, só que esse aqui tem umas penagenzinhas amarelas, mano. Bicho topado, lindo demais. Esse é topzera. Porém... Vocês se lembram aí que eu tinha uma criatura na Cryopod? Uma não, mano. Uma não. Temos várias aqui. Temos nosso Omega Rapper. Temos nossa Gentavis, que a gente vai soltar ela agora. Mano, que bicho trabalhoso pra domar, meu irmão. Que bicho trabalhoso. E, mano, peço a você aí que assista esse vídeo até o final, mano. Dá essa força pra nós, beleza? Assiste aí. Deixa um likeão, se inscreva, ativa o sino, mano. Porque o likeão aí fortalece no 12 aí. Ligou? Deu aquela força? Valeu, brigadão mesmo aí. E vocês sabem que a gente tem aquele Dino Esteroides, né? Aquelas bombinhas. Eita, nós, cadê? Aqui, ó, Eternal Dino Esteroides. Isso aqui nada mais serve pra deixar o dinossauro, a criatura, enfim, adulta, tá? Instantaneamente. E é claro que nós vamos usar. Então, vamos crescer essa águia aqui e... Eu não dei o recado, mano. 90% de quem assiste os vídeos aí, mano, não são inscritos no canal. Mano, não cresceu. Não cresceu, mano. Eu não sei se eu uso outro. Dá um estimulante pra essa águia aqui. Caraca, mano. O esteroide não funcionou na águia. Ih, rapaz, o bicho vai ter que crescer naturalmente. O bicho é blindado, hein, mano. Uma dose de bombona aqui, o bicho não deu nada, velho. Vocês viram quando eu fiz no Alossauro? O Alossauro cresceu na hora, né? Já esse bicho aqui, ó, não deu em nada, velho. Raçãozinha pra águia. Dummy Potion. Hiper estimulante. Né, velho. Remover torpor. Vou remover o torpor desse bicho aqui. Pronto, ó. Removi o torpor. Será que ele não cresceu porque tava com torpor, mano? Velho, eu não confio mais não, na moral. Esse negócio deve ser um trampo pra fazer. E a gente perder tentando crescer uma águia. Poxa, mano. A águia tem quase... Na verdade, ela tem quase 5 milhões e meio de saúde, velho. E eu pensei que a gente ia dar rolê com essa águia agora, mas infelizmente, né? Não rolou, velho. Não rolou. Mas nem por isso a gente vai chorar, né? O problema é que essa águia não pode ficar vulnerável aqui, não, mano. Isso que é o paia, velho. Isso que é o paia. Mas, né? Vamos ver as criaturas que a gente tem pra upar. Esse nosso Alpha Spino não tá level máximo ainda, mano. Poção de experiência não tem. Ele tem uma cela de Pterano... Ah, mano, a gente tem que ir atrás do Ptero. Ele tá com uma cela de Alpha Pteranodonte aqui no inventário, velho.
Vamos ver se a gente acha alguma coisa relacionada a isso. Vamos com a nossa águiazinha aqui, ó. Né? Já que essa águia aqui é forte. Forte não, é rápida, né? Nossa águia rápida. E ainda tá ganhando levels. Não tá no level máximo, então vamos nessa. Vamos ver se a gente doma alguma coisa hoje. Porque nosso exército tá crescendo de volta. Porém, ainda não estamos no nível que a gente quer chegar. Vamos subir, vamos embora. Olha esse canguru. Proctodon. Nossa, mano, eu vi 900 de saúde. Eu pensei que era 900k. Eu ia falar, mano, um Proctodon com 1 milhão de saúde é... é insano, velho. Nossa. Oh, o Rex. O problema é que a gente não consegue caçar esses bichos. Na verdade, aqui consegue, mano. Aqui nossa águia consegue. Vamos lá, águiazinha. Vamos caçar esse Rex aqui pra gente pegar um XPzinho. Quero ver tu upar. Bora. A Argentavis lá, filhote, né? Tem comida no inventário, porém a gente vai ter que botar mais comida pra ela, mano. Porque aquele bicho deve comer igual um boi. Olha só, hein? Olha só. Vamos lá, vamos caçar esses bichos aqui. Tá vizinha dá 3k de dano, né? Não é lá essas coisas, mas a gente quer só a velocidade dela. A gente tá só farmando aqui porque é o jeito, mano. O negócio com a Argentavis aqui é que ela tem 500 000 de saúde, né? Quase. E a agilidade no voo. Isso que é o importante. Vamos caçar esse Rex aqui, ó. Eu acho que vai dar um XP bom pra nós. Tá quase. Nossa, mano. Tinha que cair da águia. Meu Deus! Cadê o Rex? Ah, correu pra água, mas depois quis voltar pra me pegar, né? Não corra, não. Esse aqui tem saúde demais, mano. Que é isso? Eita, Dodobomba. Dodobomba é bravo, mano. Tirou 1500 de vida. Não tirou tanto, não. Agora, mano, o Wyvern que a gente prendeu aqui, ó, saiu fora, velho. Eu, hein? Vamos lá, guinha. Quase. Bom que a estamina dela é boa. Ó, e ela tem um poder de travar um pouco o bicho, ó lá, mordido, ó. E contando segundos, tá vendo? O bicho fica meio imóvel. Ó, ganhei level. Meio um level, mano. Mas, né? É a vida. Poção de XP. Ó, pote de estamina pra recuperar a estamina. Isso aqui é muito importante pro nosso Rex poderosão lá, tá? Porque, né, a estamina dele é bem ruim, como vocês viram. Então, pra ele, é muito útil. Oh, como eu queria encontrar um escorpiãozinho forte pra domar. Olha esse elétrico aqui. É, mas é fraco. Deve ser o líder, né? Esse aqui é o líder da família? Era. Oxê, não faleceu, não? Caraca. Agora faleceu. Ah, agora foi. Vambora, vou explorar essa região aqui. Que eu... Olha, Fire Scorpion... Mano, a gente tem que arrumar uns desses level alto pra domar, hein? Vamos passear um rolê. Ó, mano, uma catarata. Acho que é uma catarata esse negócio. É, a visão aqui é bem bonita. Vamos continuar explorando. Como eu disse, procurando alguma coisa interessante pra gente continuar fortalecendo nossa base. Mas tá difícil, mano. Já rodei o mapa praticamente inteiro. Um pítero seria bom pra gente também, né? A gente ainda não tem. Só que até então os bichos tudo level baixo, tudo fraquinho. Drodon aqui não pode vacilar não, filho. Pegou na gente, é pegou dormir. Pensei que era um golem ali. Bora. Mano. Olha. Eu acho que esse bicho, quando a gente abate ele, dropa ovo, mano. Vamos ver? Dropou? Não, dropou não. E olha que era fêmea, hein? E não era Tummy Able, não. Dali é... Ah, não. Dali é macho, porém não dá pra gente mergulhar, né? Se mergulhar, a gente cai da montaria. Opa! Aranel Broodmother, level 544, 3,4 milhões de torpor. Tem um macaquinho da Angola ali também, ó. Quanto de dano que esse bicho dá, velho? Deixa eu ver. Mano, a gente vai domar aquela aranha, hein? Vem cá, macaco!
Ah, 4K, mano. Só que a gente perdeu um gorila, né? Seria uma boa a gente ter outro. Eita, deixa eu ver a munição que eu tô usando aqui. Aqui, vou usar essa. Vou dar bobeira, não. Recarregar. Mano, primeiro eu vou derrubar logo essa aranha, quer saber? Mas pera aí. Macaquinho, toma um pipoco pra ficar esperto. Vambora. Aranhona. Dei. Dei. Fei. Mas cuidado pra esse bicho não me derrubar, velho. Se o bicho me derrubar, eu tô frito na foto. Vambora. Olha aí o tirano. Fraquinho. Tchau. Sai de perto. Sai de banda. Vambora, o torpor da aranha tá subindo. Ó, jogando teia, velho. Jogando teia. Bora, aranha. Mano, esses bichos, quando estão na terra assim, é até de certa forma tranquilo pra domar. Porque... opa, já foi. Tá quase. Cadê o macaquinho da Angola? O macaquinho tá longe. Boa, garoto! Eita, meu loot tá pesado, velho. Bora, deixa eu pousar aqui. Jogar esse loot fora. Ver se tem alguma coisa de interessante aqui dentro. Ó, poções de experiência, ó. Média. Tine. Beleza, já foi. Joga fora. Vambora, vamos domar esse bicho. Eita, nós! Uma Brood Motter. Agora era pra eu ter testado o dano de combate desse bicho. Oxe, pra que eu tô pegando o Criopod, velho? Tá longe de chegar lá ainda. Tomara que sirva. Essa instant também aqui, mano. Bora. Vai, vai, meu filho. Boa, deu certo, garoto. Eita, mano, o torpor do bicho tá subindo. Pega. Eita, não pega não. Caraca, filho, pra gente ir pra casa com esse bicho agora vai ser um rolê terrível. Meu Deus do céu. Olha. Mano do céu, não pega não. Aí deu ruim, hein, fio. Aí deu ruim, ah, o torpor parou de subir. Deixa eu ver se eu tenho estimulante aqui. Tenho, primal estimulante. Baixo torpor. Isso, torpor zerado. Vambora, aranhona. Deixa eu colocar ela no passivo. Porque vou domar aquele gorila. Deixa ela aqui. Subiu. Passivo, fica aqui. Fica aqui, vamos lá, vamos no gorila. Aqui ele, rapaz. Bora, ó, deixa eu ver qual é mais forte, mano. Eu não vou ficar domando esses bichos tudo, não. E vocês sabem que eles não são tão fortes assim, né? Aquele ali tem 222k de saúde. Esse aqui tem 371k. E a gente vai testar o dano daquela Brood Motter. Vambora, vamos derrubar esse aqui. Vambora, macaquinho. Vambora, vem, macaquinho. Vem, macaquinho. Eita, mano, olha a velocidade, bicho. Bora que eu quero um, olha, batendo no chão. Bate não. Chamar o Kung pra te dar um sacode. Vem. Vem. Vambora. Não vai pra cima da minha Brood Motter não, hein. Esse negócio vai ficar quadrado pro teu lado. Olha, fugindo. Corra não. Não corra não. Bora. Eita. Eita, mano. O bicho disparou, velho. Aí, caiu. Já foi. Tá entorpecido, né? Como vocês viram aí, a aranhona não cai. E nem o macacão da Angola. Cai também não. Vambora, esse aqui entra naquilo pode, mano. Pelo menos eu acho que entra. É, ele precisa de Eternal Meat, né? As criaturas nenhuma comem essa Eternal Meat. Nunca vi um negócio desse. Não serve pra nada, nunca usei, eu acho. Começamos fora. E aqui a gente consegue fabricar alguns recursos pra gente ir no boss. Mano, vocês querem que eu vá no boss? Eu acho que é pra isso, mano. Não, é pra evoluir ele, ó. Pra... ah, rapaz, olha só. Evoluir pra Poison, Elétrico, que é o Light, né? Ou Fire Gorilla. Olha, vamos criar um negócio diferenciado com esse bicho, hein? Tava domando? Não, não comeu nada. Beleza, então vamos ter que usar Stantame, né, mano? A gente tá com pouco, hein? Vamos ter que... opa! E aí, garoto! Bate nos peitos! Vambora, vamos ter que dar no pé. Vamos ter que ir com esse time mesmo, né? Agora... mano, Cela de Brood Motter. Ó, tem 5 milhões de saúde. Vamos lá, vamos testar o dano de combate desse bicho. Gorilão, é, passivo, aranhona, comportamento, postura, tacar seu alvo, beleza? Vamos lá. Vem cá vocês dois, vem. Vambora. Vem cá. Isso. Beleza. Vem cá. Vem cá, carninho. Vou deixar o carno me atacar. Olha, ele não tá agressivo não, mano. Se eu sair do bicho, ele vai vir com a seca, ó. Olha lá, tá vendo? Isso. Bora, Brood Motter, Defender.
Ih, rapaz. Ah, agora ela vai defender. Deixa eu ver o dano dela. 42k de dano. Mano, esse bicho vai evoluir demais. Ó, vamos evoluir tudo no dano de combate aqui. Eita, tá vendo algum bicho? Tá vendo algum bicho? Sai daí. Ó, 72k de dano. Eita, já ganhou mais 9 levels. Vamos dar uma poção de experiência aqui. Aqui é um esteroide, mano. Que a águia, né? A águia recusou. Cadê? Cadê a poção? Média. Aqui. Boa! Opa! 29 levels. Vamos deixar 10 guardados, porque a gente não sabe como é que é a agilidade dela. Vamos testar a agilidade agora, na verdade. Vem cá, Ana. Vem cá. Deixa eu ver se ela corre ou não. É, a velocidade dela não é das melhores, não, mas eu acho que não vale a pena a gente gastar levels upando velocidade. Vem cá. Vem cá que você vai tretar com um giga agora. Vem cá, gigão. Vem. Isso aí. Vem cá, vem. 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 Vem cá. Ó. A Arayana ficou brava. Vai, Arayana. Defenda. Jogou teia. Olha a rajada, mano. Eita, nós. 119k de dano, moço. É, fião. Agora sim, hein. Drudmoter na região gelada. Deu bom. Ó, 13 levels. Vamos pôr somente 3 aqui, né? A estamina não é das melhores. Um level só, 9 mil. Tá ótimo, não. 12. 12 mil tá bom. Saúde. Mano, o bicho pega mais de 500k de saúde por level. Olha isso. 6 milhões tá bom também. Deixa eu ver. É, né? Vamos pra 7 milhões. Aí. Tá ótimo. 7 milhões de saúde. Com certeza a gente vai pegar mais XP, né? Deixa eu dar mais uma dessas poções de experiência aqui. Ó, 11 levels pra aplicar. Então, dano de combate. Vamos deixar 5 guardados. Ótimo, garoto! Porém, agora temos uma longa jornada para casa pra poder guardar esses bichos, né? Vou deixar o gorila aqui no ataque meu alvo pra ele defender a gente também. E vambora! Vambora! Porque a nossa águia tá crescendo. Mas, né, mano, o bicho não aceitou as bombinhas, não. Então, enquanto nossa águia cresce, vamos aproveitar e vamos fortalecer o nosso bebezão. Alossauro, rapaz! Tá aqui nosso filhotão, mano. Esse aqui funcionou, ó. Nesse aqui foi dar a porção pra ele. Ele cresceu, já fizemos até uma cela. Na verdade, não fizemos, não, mano. A gente bafou a cela da mãe aqui e colocou nele. Vamos dar uma farmada com ele agora pra pegar uns levels. E pra gente ver quanto ele tá dando de dano, né? Tomara que não seja igual o pai, mano. Porque o pai dele tá meio paia no negócio, hein? O dano do pai não tá legal, não. Já o dano da mãe, aí é outra conversa. Tomara que ele tenha nascido com o dano de combate da mãe. Porque senão, não será uma criatura tão útil assim em batalhas, né? Vamos torcer pra dar tudo certo. Então, enquanto a gente não chega no campo de batalha, mano, peço a todos aí que se inscreva no canal, ative o sino das notificações. 90% de quem assiste não é inscrito. Então, dá essa força pra nós aí. Vamos logo, mano. Vamos chegar num 1 milhão, beleza? Opa, o bicho tá pegando fogo, ó. A vantagem dessas criaturas, né? Como é que eu posso dizer? Denominadas de infernais. É isso, ela chega perto do bicho. É, mano, parece com o pai, hein? Dano não tá lá essas coisas, não. Alu, Alu, é sério que tu nasceu fraquinho assim, Alu? Vamos pôr uns danos de combate aqui pra ver se o negócio melhora. Vamos upar mais uns levels, não vamos julgar, porque a mãe dele tinha 20k de dano, né? Depois passou a dar mais de 100. Então vamos farmar um pouco e vamos ver no que vai dar esse negócio. Tomara que fique bom. Olha só, um Yutirano e seus servos Carnotauros. Mas, mano, o bicho tá ruim de pegar level, hein? Aí, pegou um agora. Não sei se eu encaro, não. Na verdade, eu vou encarar, velho. Meu HP tá na base dos 6 milhões, né? Tomara que esse bicho não tire minha saúde todinha, mas vamos lá. 5 levels em dano de combate. Mal que ele bota aquela habilidade de medo. A gente sai desesperado correndo. Vamos lá, filho. Nessa, Carnotauro já foi. Vamos lá, Yu. Ó, Yu tá pegando fogo, ó. 11k de dano, ele deve ter uma defesa boa, né? Ó, meu dano tá começando a diminuir, tá vendo? Ele me atordoou, não sei que treco foi que ele colocou de mim, ou foi medo. Mas já era. Ele me botou medo e eu botei ele pra ir pro além. Então, tá melhor. Opa, Rex, hein? Bora, vem, Rex. Vem, quero upar level, fio.
Mano, meu dano de combate baixou mesmo. Ainda tem um hackzinho entorpecido aqui. Ah, é muito fraquinho, velho. Vamos finalizar logo esse bicho aqui. Vamos tirar ele do sono de Cinderela. Isso. Ó, 15k de dano, hein. Vamos lá. Opa! Vamos ver pra quanto é que vai agora. Vamos deixar 10 levels aqui. 19k. É, tá melhorando. Tá melhorando. Vambora. Scorpion. Só que mesmo assim, eu acho que a vantagem desse Alossauro é upar saúde, velho. Ó, saúde, bicho, ganha 300k. O bicho vai pra 10 milhões de saúde facinho aqui se a gente distribuir esse restante de levels pra ele, ó. Small Experience Potion. 24 levels pra aplicar, velho. 8 milhões. 9 milhões. 10 milhões de saúde, é. Agora tá bom, vamos mandar dano de combate aqui. Deixa eu ver se eu tenho poções de experiência. Tenho duas tini. É bem pequenininha, então, né, vamos mandar aqui no dano também. Ok. Vamos ver como é que tá agora. Vamos ver como é que tá o seu dano de combate. O bom de ter criaturas tanques assim é que se um bicho forte invadir a base, né, a gente vai ter uma proteção extra. É uma criatura pro vilão se preocupar enquanto as nossas criaturas realmente fortes atacam. Só que a mariposa me travou. Tá dando o quê? 25k? Vamos tentar upar mais alguns levels. Carnotauro. Vem cá, carninho. Vem cá, cara. Eu quero te pegar. Ei, ei, vambora. Isso. Tilacola é o que level? Ah, fraquinho demais, mano. Bora. Isso. Tem uns Rex ali. Os Rex eu acredito que dão mais experiência. Vem, Rex. Vem, Rex. Vamos. Isso. Mano, como é que faz aí pra reproduzir esse bicho e ele puxar a mãe? Porque, nossa, mano, a mãe tem um dano tão alto. O bicho foi puxar logo o dano do pai, velho. A vantagem foi só a saúde mesmo, mas dano não é nada empolgante, não. Nada mesmo. Chegamos em casa e olha quem tá aqui, ó. Pronto pra destruir nossos portões, velho. Ah, mano, isso aí é meio paia, hein? Olha. Ah, meu Deus do céu. Quebrei os portão tudo da minha base à toa. Mano, que vacilo, velho. Nossa. Inventar de mexer com esse treco perto da minha base aí, ó. Os portão foi tudo por água abaixo. Oh my god. Olha o loot desse bicho. Meu Deus. Que vacilo, mano. Que vacilo, velho. Eu sabia que isso ia acontecer. Eu tava olhando assim, mas eu imaginei que o bicho ia pegar torpor. Só que, né, antes do torpor, o bicho perdeu a saúde todinha. A águia já tá em 63% de crescimento. Vambora, vamos torcer pra esse bicho ficar adulto logo. E agora correr atrás do prejuízo desses portões, né? Oh, meu Deus do céu. Meu Deus, oh meu Deus. Farm que eu não vou ter que fazer pra reconstruir esse negócio agora. Vambora, vamos dar no pé. Depois a gente reconstrói. Nossa base tá de um jeito que não é qualquer um que invade, não. Mesmo sendo descendente aí de uma poderosa mãe Alossauro, esse filhote não superou nossas expectativas, né? Mas, olha a pedra de defesa, vou usar nele. Não, aliás, não, vou usar nele, não. Nosso grifo, eu não lembro se tá com a pedra de defesa, mas cadê? Ah, não, tá sim. Deixa eu ver, vou colocar em alguma criatura, mano, pra não ficar moscando por aí, né? Vai que os caras entram aqui de novo. Vamos lá. Vai, mano, bicho não serve, não, é? Aí, vamos usar aqui no Indominus. Ué, não serve, não serve, não. Eita, Indominus não usa, não. Nosso Rex já tem uma. Vamos usar aqui nosso Gigão, então. Gigão, pedra da defesa. Aí, no Gigão serve, boa. Vambora, agora vamos dar uma explorada com Grifo. A gente achou essa Argentavis poderosíssima perto do vulcão. Vamos passar lá de novo. Vamos dar uma olhada naquele território, porque, né? Vai que a gente encontra algo interessante lá
mais uma vez, vamos dar explorada. Se tinha um filhote, tem que ter a mãe e o pai. Só que, meu Deus do céu, pra domar a mãe e o pai desse bicho vai ser um rolê insano. Mas vamos descer lá. Tem que encontrar um golem também, é de boas. Vou até ficar de olho aqui, porque aqui sempre tem. A gente já caçou uns dois golems aqui, que eu me lembro, né? Não, por aqui tá liso. Vambora, vamos dar no pé. Vamos pegar um embalo bom. Cara, esse grifo meu já tá level máximo? Já tá level máximo, não upa mais nada. Você tá saindo com ele só pra ver se consegue algo bom mesmo. Isso, agora sim. Pegou speed boa, vambora. Ficar de olho no mapa, vai que tem algum Rex dando bobeira aí. Isso aqui foi a trap que a gente fez pra pegar Rapper Queen, só que deu certo não, olha. Tá, perara. Eu nunca tomei um louva-a-deus desses também, só que isso aqui é fraco. Tchau. Oh, já era, fio. Vambora. Eita. Space Panda? Não, Prime Megatherium. É fêmea. Será que dropa alguma coisa? Vamos saber disso agora. Deixa eu ver, dropou? Ih, rapaz, dropou nada. Megaraptor. Agora sim, por dentro dessas florestas a gente tem que ir mais rasante. Porque a gente não sabe o que, é que a gente pode encontrar por aqui. Vai que encontra coisa boa. Pessoal, tô pensando em atacar o Real no próximo episódio, hein? O que, é que vocês acham? Vocês acham que meu exército já tá bom? Vocês acham que eu devo domesticar alguma criatura a mais? Digam aí, mano. O que, é que vocês acham, hein? Eu acho que já dá pra gente dar um sarrafo nele, hein? Mas é bom a gente ficar esperto pra gente não cair em nenhum ataque bobo aí e se dar mal. Mas digam pra mim o que vocês acham, hein? Dependendo do que vocês falarem pra mim, a gente vê o que pode ser feito. Olha a lontrinha, mano. Ah, mano, a gente tinha uma lontrinha dessa, a gente perdeu. Mas vamos domar essa. Vem, lontra. O bicho tá pegando fogo. Bora. Aí, deixa o torpor subir. 20 segundos. Quando o torpor tiver acabando o time ali, a gente manda mais um tiro. Aliás, vamos mandar logo o outro. O outro tá na mira. Já foi. Boa, o bicho tem 600k de torpor. Que é isso, fio? Bora, o bicho tá rodando igual uma barata tonta ali. Já tá ficando alucinado, ó. A gente nunca domou um gasbex também. Opa, tá quase. Cai, lontrinha. Aê, garoto, caiu. Boa. Vamos lá. Vamos ver se dessa vez esse bicho come essa carne azul, né? O território tá tranquilo. Vou botar minha Pump Action aqui. Tudo certo. Ah, pensei que era titano boa. Oxê. Arraste um peixe, mano. Ih, rapaz. Eu nem lembro disso. Ah, um peixe aí fica zoado, né? Ah, dá pra abrir o inventário, ó. Então não vou tomar com peixe, não. Vai ser essa aqui. Será que vai comer? Não, com essa aqui nunca dá certo. Então, vai com essa aqui. Aê, boa! É, pena que não vai no ombro, né? Senão a gente colocava no ombro. Mas, vamos colocar na Cryopod. Vamos continuar explorando. Isso! Tem alguma coisa importante? Não, não tem. Riflezinho. Voalar! Olha um ladrãozinho ali, ó. Vamos dar uma explorada nesse vulcão. Vamos ver essas regiões de lava, ver se a gente encontra aí uma águia de fogo, alguma coisa do tipo. Se bem que a gente encontrou uma águia celestial aqui, né? Já deu bem pro gasto. Olha só! Deve dar pra fazer itens com essa parada aí. Opa! Fablet Magmasauro! Olha uma ravirra, rapaz! Bala! Bala! Tomar cuidado que esse bicho atira! Eita! Opa! Tomar cuidado, mano! Magmasal Prevent Freezing! Eu não sei o que é isso, mas, né? Não vamos vacilar, não! Torpor subindo! Torpor subindo! Vai, cai fora da lava, bichinho! Cai fora da lava, bichinho! Não cai dentro da lava fervente, não!
Isso, cai, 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 cai. Boa, garoto! É, mano, não tem tanta saúde assim não, mas talvez a gente upando ele. Eita! Eu tô queimando, mas eu não tô perdendo saúde não. Olha, mano, eu tô queimando, velho. Eu tô pegando fogo. Magma Sour Head. Eita, vamos tomar logo esse bicho aqui, mano. Toma, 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 toma. Cadê, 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 cadê? Isso, boa. Instantame, tomado. Vamos pegar aqui o pod. Vamos spawnar esse bicho lá na base agora. Pra, eita, nós criou o pod tudo ocupada. Meu Deus do céu, que vacilo meu. Deixa eu ver se tá tudo ocupada mesmo. Nossa, mano, tudo ocupada, velho. Tudo ocupada. Vamos deixar esse bicho aqui. Eita, cai na lava não. Não dá pra gente montar, infelizmente. Então vamos lá. Vamos deixar ele aqui. Não, não, fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí. Eu acho que o real não vai te achar tão facilmente assim, não. Vamos lá, vamos na base. Vamos na base. Vamos voltar pra buscar ele. Nessa. Cheguemos. Vamos lá, vamos limpar essas criopods aqui. Ah, mano, eu vacilei, velho. Dava pra colocar o bicho na criopod e trazer a lontra na mão. Mas vamos testar, né? Vai que a teoria tava errada. Deixa eu ver se a gente consegue pegar essa lontra na mão. Ah, na verdade, esse grifo ele não pega nada. Ele solta a habilidade, né? Tá vendo? Ainda bem que eu não fiz isso. Vambora. Uma criopod liberada. Provavelmente outra criatura agora vai pegar criodoens. Esse aqui é o Carquinos, né? De água que a gente tem. Aí, ó. Carquinos. Agora vamos voltar lá. Vamos logo no vulcão. Pra esse bicho não ficar de bobeira. Vamos lá. Tamo chegando. Nosso Magma Sour vem pra criopod, rapaz. Cadê, cadê, cadê? Bora. Isso. Chegamos aqui. Quero ver o dano de combate desse bicho, velho. Tomara que nos sirva mesmo pra alguma coisa. E pronto. Tomara que ele entre na criopod, né? Tem esse detalhe também. Entra, rapaz. Boa. Eita. Entra sim. Vai entrar. Agora deu certo. Isso. Mano, esse bicho... Tomara que dê pro gasto, velho. Na moral, porque se esse bicho for fraco, eu não vou... Não vou ficar feliz com isso, não. E acho que nem vocês, né, mano? Meu Deus, ultimamente as criaturas não estão ficando tão fortes depois que a gente tá upando elas. Eu não sei o que que tá acontecendo. Básico real, tá muito perto. Vamos dar no pé. Agora sim, rapaz! Chegamos aqui. Vamos liberar esses bichos. Magma Sour. Isso! Passar baixado aqui. O bicho é rebaixado. Mano, que coisa mais linda, velho. Fablet Magma Sour. É, fio. Saúde, ó. Boa. Vamos ver o dano de combate, hein. Eu acho que vai dar bom, mano. Eu acho que esse bicho vai... Opa! Argentavis. É, Argentavis. Darvis, ela tem. Aê, garoto, equipamos a cela do nosso Gentavis. O tio bom, deixa eu ver a velocidade. Oh, é ágil, rapaz. No próximo episódio, vamos upar esse bicho, vamos fazer aí melhorias. Tomara que vire algo realmente promissor. Tomara que dê conta do recado. E principalmente, tomara que tenha um dano bom, porque a gente tem bastante criaturas que tem saúde boa. Porém, quando fala em dano de combate, o negócio já fica meio paia pra nós, né, mano? Então, vamos ter que mudar esse quadro. E é por isso mesmo que a nossa série do Ark continua. Hehe!